Eduardo Bulhões destrincha a obra da Austrália. Confia. Fala aí, eu sou Eduardo Bulhões, jogo Fumarinho da Buff, e hoje vamos falar sobre as ondas de um dos lugares com a natureza mais bela e selvagem do planeta, que é o oeste da Austrália. No oeste australiano, que acontece a quinta etapa do circuito mundial de surf na praia de Margaret River. É nessa extremidade do Oceano Índico que ondas poderosas vindas de oeste e sudoeste chegam com até 6 metros de altura junto à bancada de coral, quebrando perfeitamente para a esquerda e para a direita no Main Break, que é o pico principal, e apenas para a direita no difícil The Box. Esse é um evento de alta performance e os riscos estão associados não apenas à altura das ondas e ao fundo de coral, mas também porque no oeste da Austrália circulam os grandes tubarões brancos, e um encontro como esse pode ser o pior pesadelo na vida de um surfista. Existem várias estratégias de segurança para tal. Vamos acompanhar e conferir quem vão ser os surfistas com melhor desempenho nessa etapa emocionante. Um grande abraço, galera. Aloha. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Valeu!